Ei, você! O que é? Tenho um recado pra você. Diz logo. Gostou do recado? Foi você que mandou me dar essa coça. Você tá brincando com fogo, Cristina. Estou farta de suas ameaças, Guto. De suas chantagens. Eu posso dizer tudo o que sei. Vai para a cadeia de novo, é isso que quer? Eu não vou viver acuada tendo que arrumar dinheiro pra você o tempo todo. Eu também não tenho mais nenhum. Te chamei para dar o golpe ao meu lado, mas eu não posso ter você nas minhas costas o tempo inteiro. Você tá me ameaçando? É só um aviso, Guto. Ou fica do meu lado e faz o que eu mandar. Ou será pior para você. Não vai me dar mais dinheiro. Só depois que eu me casar com o Rafael. Até lá, você terá que me ajudar a conseguir o que quer. Tenho planos, Guto. Eu pensei que você gostava de mim. Eu pensei que você gostava de mim. Que você me amava. Mas tudo o que faz é me ameaçar. Eu peço que me perdoe, Cristina. Perdoa. Está perdoado. Eu fico me sentindo um miserável. Te pedi para você não me abandonar. Vamos voltar ao que éramos antes. Sem ameaças de parte a parte. Em breve eu volto a te procurar para me ajudar. Contra Serena.